Olá, esse daqui é o módulo controlador de motor de cortina, mas tem uma diferença. Ele pode controlar dois motores. Vamos ver como ele funciona, como são feitas todas as conexões elétricas dele e as configurações nesse vídeo. Mais um dispositivo da Sinchin. Esse daqui é um controlador de motores para cortinas ou persianas de dois canais, ou seja, ele pode controlar dois motores. Eu já trouxe ele todo conectado aqui, a gente já vai explicar as conexões, porque eu não quero que o vídeo fique muito longo. Se você não sabe como parear, não sabe como fazer, né, a conexão básica dele com o aplicativo, dá uma olhadinha no card que eu estou deixando aí, que é sobre o switch, que é igualzinho a esse, só que ele é de apenas um motor. A diferença é que esse aqui aceita dois motores, e esse desse outro vídeo que eu deixei o card aí, aceita um motor. Lá o vídeo está completinho, a gente começa desde o início aí, fazendo pareamento e tudo mais. Aqui eu já trouxe ele conectado, para a gente ver ele funcionando. Só não estão conectados os interruptores, porque são quatro interruptores, vai ficar bastante fio aqui. Então, antes da gente fazer essa conexão, a gente vai explicar como ele está ligado aqui, né? Bom, ele é muito similar ao modelo anterior, só que a diferença é que ele tem dois motores, né? Então ele tem aqui entrada de fase, que é esse vermelho, segundo conector, e entrada de neutro, bem no início. Então na ordem, né, neutro e fase, os dois aqui conectados aos primeiros conectores, né? A gente pode observar por esse esqueminha que tem aqui, e tem um esquema no manual também, que o neutro, ele vai fazer aqui a conexão também com o comum dos motores, né? Então eu tenho neutro e fase para alimentar o dispositivo, e a fase, ela vai ser, conforme eu operar esse dispositivo aqui, ele vai colocar a fase em um desses quatro, né? Ou às vezes mais de um, dependendo, né? Se a gente usar os dois motores ao mesmo tempo, para que o motor gire. Como é que funciona um motor de corrente alternada como esse daqui? Ele tem basicamente três fios, né? A gente pode observar aqui que ele tem esse parzinho de fios amarelos, que é o comum. Na verdade seria um fio só, mas cada um deles tem um parzinho. Então estão indo aqui os quatro fios amarelos, é dois de cada motor, indo aqui para o neutro. Então o comum, né, como a gente vê aqui no esquema, ó, ele vai ser ligado ao neutro. Então esse mesmo fio azul que vem aqui para o neutro, ele alimenta também esse conector vago aqui, que está alimentando os amarelinhos, né? E aí, para rodar para um lado, eu tenho que jogar a fase em um desses dois fios, seja vermelho ou azul. No vermelho ele vai girar num sentido, no azul girar no outro. Então, o que eu fiz aqui, né? Eu coloquei o vermelho nesse conector que vem para o fio preto e o azul no fio branco. Mesma coisa no outro motor. Tem um fio branco que vem do azul e um fio preto que vem do vermelho. Notem que entre o preto e o vermelho, aqui nos conectores, tem um capacitor. Esse capacitor vem junto com o motor e a conexão dele é exatamente essa. Fica entre esses dois fios de rotação, de forma a suavizar a partida dele, né? Eu coloquei essas bandeirinhas aqui, são esses papéis aqui, para a gente observar a rotação deles, né? O que mais que tem aqui? Então, as conexões são essas, né? É neutro, é fase. Aí eu tenho a saída para abrir do motor 1. Está ligado aqui o fio preto. A saída para fechar o motor 1. Está aqui conectado o fio branco. A saída para abrir o motor 2. Está aqui conectado o fio preto do motor 2. A saída para fechar o motor 2. Está aqui conectado o fio branco para o motor 2. Então, conforme eu mando, por exemplo, abrir a cortina, né, o motor girar para o lado que vai abrir desse motor número 1, quando eu comandar isso lá pelo aplicativo ou pelo, né, a gente vai ter aqui também ligados os interruptores, ou pelos interruptores, o que vai acontecer é que a fase vai ser jogada exatamente aqui e o motor vai girar para aquele lado. E os interruptores, onde é que são ligados? Olha, como são quatro, então ele tem essa saída nesse fio aqui, com cinco fiozinhos, pois é. Tem um preto que é um comum, e aí eu tenho dois fios para o motor 1 e dois fios para o motor 2. Quer dizer o seguinte, ó, cada um dos interruptores são interruptores de pulso, né? Então se eu quiser, por exemplo, o motor de abertura
do motor 1, né? O interruptor de abertura do motor 1. Eu vou ligar ele aqui nesse primeiro fiozinho. O de fechamento no segundo fiozinho. Motor 2, vou ligar da abertura no terceiro fiozinho. E de fechamento no quarto fiozinho. E todos eles completam o circuito no comum. Então vai ficar um emaranhado de fios bem grande aí quando a gente ligar os interruptores. Por isso que eu ainda não liguei. Eu quero fazer alguns testes aqui com o app para a gente ver ele funcionando. Essas bandeirinhas não estão ficando no lugar aqui. Vamos lá então, dar uma olhadinha. Eu vou energizar. Ele já foi pareado, né? Como eu falei. Vou energizar e a gente vai fazer alguns testes aqui pelo app. E aí a gente vai em seguida ligar os nossos interruptores. Bem, tá aí. Nós estamos então no aplicativo. Tá aqui Tugang, quer dizer, dois canais. Curtain switch é um switch, né, um relé, um interruptor automático aí de dois canais para motores. Ele tem dois botões, motor número 1, cortina número 1, cortina número 2. Então, se eu mando, por exemplo, ó, abrir cortina número 1, está girando para esse lado. Posso mandar abrir cortina número 2, gira para o mesmo lado. Eu ainda não calibrei. Para calibrar, vocês lembram, se você viu o primeiro vídeo, né, do outro motor, a gente precisa ter os interruptores aqui para calibrar. Então, eu estou usando a calibração de fábrica. Ele está dando aí, acho que uns 6 giros para completar a abertura ou fechamento. Se eu mandar fechar motor 2, está aqui, ou cortina 2, né? Mandar fechar a cortina 1, está aí as duas fechando. Muito legal. Eu posso também trabalhar com esses percentuais aqui, ó. Coloquei a primeira cortina a 44%, vou colocar a segunda aí a 56%. Então, ele se movimenta até esse percentual. Claro que, para funcionar na cortina da minha casa, eu tenho que calibrar. Calibragem eu mostrei como funciona no primeiro vídeo, que eu deixei o card aí. E esse aqui funciona da mesma forma. Eu tenho aqui a calibragem, só que eu preciso, para calibrar, né, eu posso reverter o lado do giro também, se eu quiser, igualzinho o outro. Agora, para calibrar, por exemplo, eu preciso ter os controles, né, os botões aqui, porque ele pede que eu feche ela totalmente. Aí clico no Next, abro totalmente, aí ele faz a calibração. Bacana, né? Será que ele aceita comandos de voz antes da gente ligar os interruptores? Olha, vamos trocar o nome, ó. Eu vou chamar esse aqui, o primeiro motor. Então, eu vou chamar esse aqui de cortina 1, vou escrever 1, né? Que é a forma da Alexa entender melhor. E esse aqui eu vou escrever 2, né? Cortina 2. A gente coloca número, às vezes ela não entende. Salvei. Alexa, cortina 1, 50%. Estou colocando a cortina 1 a 50%. Notem que o aplicativo reflete isso. A 2 está 100%. Vamos colocar em 50 também. Alexa, cortina 2, 50%. Tá aí. Então, eu consigo controlar por comandos de voz cortina 1, cortina 2. Posso dar o nome que eu quiser, desde que sejam nomes que ela consiga entender. E como a gente viu já no primeiro vídeo, que eu deixei o card aí, é possível a gente controlar os percentuais. Então, a abertura total é 100%, o fechamento é 0%, e na metade, que seria o caso que eu coloquei aqui agora a cortina 2, ela está parada na metade, né? Então, posso comandar manualmente e posso comandar também por comandos de voz, desde que eu tenha nomes que ela entenda. O que nós vamos fazer agora? Vamos colocar os interruptores. Eu vou pegar então quatro interruptores de pulso. Nós vamos ligar aqui nessas conexões. Vamos lá então. Bem, vamos começar com esse conector grande, porque o comum, né, vai ser, como o nome diz, comum a todos os interruptores. Vai ficar aqui um emaranhado grande de fios, né? Então, para cada interruptor, eu vou ligar um conector no comum. Antes de continuar, já vamos testar esses dois interruptores aqui com o motor número 1. São esses dois primeiros, né? Então, para o motor número 1, eu estou usando aqui conectores Vago, né? Se você não conhece, estou deixando aí também na descrição do vídeo, além de todos os links para os dispositivos Xinxin que nós já mostramos aqui no canal, estou deixando um link aí para você conhecer melhor e eventualmente comprar os conectores Vago aí, caso te interesse. Aproveitando, não esquece de deixar seu like, deixa aí também os seus comentários, as suas dúvidas. E se você não for inscrito no nosso canal, inscreva-se. Isso que nos ajuda a continuar trazendo vídeos como esse daqui todas as semanas. Bom, então eu já tenho esses dois interruptores aqui ligados ao comum e ligados aqui ao canal
o S1 e S2, né, que são os interruptores do motor número 1, ó. Então esse aqui é de abertura, o fechamento. Já não sei que lado que é que abre, que lado é que fecha. Mas vejo que cada um deles aqui, ó, ele vai me levar para um lado, né? Fazer a mesma coisa agora para o motor 2. Então eu vou pegar aqui, ligar um dos conectores do interruptor no comum e o outro no fio aqui, S3, S4, né? Que são os conectores de abertura e fechamento dos interruptores do motor 2. Então, muito bem, os quatro interruptores ligados ao comum e cada um deles a um dos controles. Então, eu tenho esse aqui, que faz o giro nesse sentido do motor 1, esse aqui que faz o giro no sentido contrário do motor 2, e esses dois que eu liguei agora, esse faz o sentido, o giro nesse sentido, e esse aqui, o giro no outro sentido. Claro que fica mais bonitinho se eu colocar eles, os parzinhos, né, numa botoeira, numa caixinha, né, de forma que eu consiga ter os dois juntos ali, né, ou os quatro, eventualmente, se os motores ficarem no mesmo local, posso colocar os quatro interruptores juntos ali. Tendo os interruptores, eu posso agora fazer a calibração, né? Vamos só dar uma olhadinha, vamos calibrar um dos motores para a gente ver como é que é, apesar que eu já mostrei no outro vídeo, né? Então, pegar motor 1, por exemplo, que são esses dois botões aqui, né? Dois interruptores. Então, eu venho aqui no motor 1, que é a cortina 1, e vou na calibração. O que ele pede para fazer? Fechar totalmente. Então, eu venho aqui, então eu coloco numa posição que seja todo fechado. Agora, eu vou numa posição, segundo ele, né? Eu vou indicar para ele que isso é tudo aberto. Clico em Next e ele vai dizer que calibrou. Então, agora, quando eu rodar, ele vai parar de acordo com a calibração que eu fiz. Ele para sozinho. Olha lá. Eu fiz aqui uma calibração, inclusive, mais curta que a anterior, né? Agora ele está totalmente aberto. Vamos fechar totalmente aqui o motor 1. Eu venho aqui na barrinha, coloco a barrinha no zero e ele fecha totalmente. Prontinho. O outro eu não calibrei, ele continua com a calibragem de fábrica, né? Mas é importante você, depois que instalar, você fazer a calibragem, porque cada cortina tem um tamanho, cada motor tem uma velocidade, né? Então é importante você adequar o aplicativo ao real, né? A parte física da sua cortina. Então ele sabe quantas voltas ele precisa dar para abrir totalmente, quantas voltas ele precisa dar para fechar totalmente, e com base nisso ele calcula, por exemplo, onde é que é a metade. Eu coloco aqui na metade, ele sabe onde é a metade para, da mesma forma, vai funcionar assim para os comandos de voz também. Uma coisa que nós não vimos, embora seja muito parecido com o outro vídeo, né, que eu deixei o card aí, são as outras configurações. Então a gente tem informações do dispositivo, cena instantânea, nós temos a parte, você pode criar cenas, né, para ele funcionar. Temos aí a parte também de comandos de voz. A gente viu que ele funciona perfeitamente com a Alexa. Notificação offline, compartilhamento dos dispositivos, eu posso compartilhar com outras pessoas. Posso criar grupo, tem uma parte aqui de feedback, fax, adicionar um botão na tela inicial, temos a rede e atualização do dispositivo, ele já está na última versão. Na página inicial, nós temos aqui o botão de on, ele liga as duas e vai fechar as duas, né? Abrir, aliás, no máximo, e aqui ele vai fechar as duas. Olha que legal. Note que essa para antes, porque eu calibrei mais curta do que essa, que é a calibração de calibragem, né, de fábrica. Então ela gira mais. Por isso que ela está girando mais. Vejo que interessante. Então eu posso abrir as duas totalmente no on ou fechar as duas totalmente no off. Eu já cliquei no off, ela já reverteu, né? Eu tenho aqui um timer. Então eu posso programar, por exemplo, para a cortina 1 aqui, né? Eu posso colocar, ou cortina 2, eu escolho, né? Então cortina 1, eu posso colocar um horário para abrir, um horário para fechar. Mesma coisa para a cortina 2, um horário para abrir, um horário para fechar. E colocar esse horário para se repetir, né? Então, por exemplo, pode dizer que todos os dias, vamos criar aqui, né? Por exemplo, eu vou dizer que ela vai todos os dias, ó, domingo, segunda, terça, eu marco os dias que eu quero, né? Então, se eu marcar todos os dias, por exemplo, que ela vai abrir um determinado horário, ou ela vai fechar, posso escolher aqui, né?
exatamente como está aqui a vasculhada, vai fechar em determinado horário. Então, eu posso programar a cortina para abrir todo dia, sei lá, 8 da manhã, fechar meio-dia que o sol está muito forte, depois abrir de novo às 3 da tarde, fechar às 8 da noite, enfim. Eu vou criando aí as minhas agendas e são independentes para cada um dos dois motores, para cada uma das duas cortinas. Isso é importante você saber. Bom, em termos de configuração, é isso, né? Voltando para a página inicial aqui, nós só temos isso de configuração. Vimos então que ela funciona com os botões, vimos que ela funciona com o comando de voz, vimos que ela funciona também aí pelo aplicativo, né? Pelo botão do aplicativo, vimos que você tem a possibilidade, né, de acertar aquela barrinha de percentual, enfim. É exatamente a mesma coisa do que nós vimos anteriormente de cortina, só que dessa vez para dois motores. Então ele consegue apenas um módulo trabalhar com dois motores desse tipo aqui, motores de corrente alternada reversíveis. Bem, espero que esse vídeo tenha sido útil para você, para conhecer esse dispositivo aqui que está no meio desse monte de fio, que é o dispositivo controlador de motores da Sinchin para dois motores de cortinas ou persianas. Não esquece de dar uma olhadinha aí na descrição do vídeo, você vai encontrar o link para a compra dele, não só dele, de outros dispositivos da Sinchin. Já deixei aí também uma playlist com todos os vídeos que nós já fizemos com dispositivos da Sinchin. Dá uma olhadinha lá, você tem dispositivos switches, né, de um canal, vários canais, Wi-Fi, Zigbee, enfim. Até esses controladores de motor, esse aqui é Wi-Fi, mas existe também a versão Zigbee de um ou de dois canais. Dá uma olhadinha lá e veja os preços, veja que vale a pena, realmente são dispositivos de boa qualidade. Além disso, né, deixa aí seu like, deixa seus comentários, suas dúvidas. E muito importante, inscreva-se no canal, isso nos ajuda a continuar trazendo novidades como essa daqui todas as semanas. Muito obrigado e até um próximo vídeo.